E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Então pessoal, bora pro resumo da semana? Bora! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Bora! Então pessoal, o primeiro é como pegar contratos com o app Destiny 2 Companion. Lembrando, hein, todos os links vai estar na descrição do vídeo. Bora pro próximo? Uou! Dois jogos... Eu falei uma palavra errada. Grátis, hein, pra PC. Loop 86 e Chuck. Só jogo de terror, hein? Bora pro próximo? Aqui. Destiny 2 app Companion. Conferindo o inventário dos vendedores. Muito bacana. Bora pro próximo? Legal e bonito. Destiny 2, app Companion, como visualizar suas empreitadas. Bora pro próximo? Irineu. Promoção do Dia das Crianças, economiza até 80% de desconto. Ó, show de bola. Bora pros games? Bora! E aí, Mano Brown? Destiny 2, app Companion, como visualizar seu rank na temporada. Bora pro próximo? Vamos todo mundo junto. Jogo grátis para sempre, hein? É futebol, show de bola. Bora pro próximo? É isso aí! Mais um jogo grátis, Epic Games. Europa, Universalis 4, ó, show de bola, hein? Bora pro próximo? É, tá bom. Destiny 2, app Companion, como adicionar um amigo, um guardião. Bora pro próximo? Mas eu não tava lembrado disso, não. Oh, e último, não menos importante, Shure. A localização do Shure, Destiny 2. Beleza? Pessoal, vai estar todos os links na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal. É nóis, Alan. PlayStation. De todo o povo brasileiro.